Graças a Deus. Eu fiquei 2 dias aqui pra descarregar. Cheguei aqui, era feriado. Não, cheguei à noite. E aí, o outro dia, que foi ontem, né? Era feriado. Aí tive que esperar aqui hoje cedo pra descarregar. Ainda bem que tinha um posto ali desativado, mas ele tava servindo de estacionamento. E aí o povo cobra pra estacionar ali, R$60 por dia. Carreta, né? Vale a pena, porque senão você fica na rua aí, você tá doido. Mas é a primeira vez que eu venho aqui. E o lugar aqui é plano aqui nessa avenida, porque dos lados é só montanha. Aí não tem jeito de passar. Se tiver que entrar muito pra dentro aí, já era. Nova Friburgo, Rio de Janeiro. É que tem Friburgo também, mas também não conheço, porque aqui já é a primeira vez. Mas é um lugar tranquilo aqui, eu achei. Aí, na vinda pra cá, peguei uma serra ali, tava de noite já, escurecendo, e uma garoa, uma neblina. Serra pesada, deu mais de 20 quilômetros, acho que deu uns 22 quilômetros. Começou a subir e não parava mais. Nós vamos descer ela daqui a pouco. Aí vai dar pra ver. Mas é a Serra da Cachoeira de Macacu. Cachoeiras de Macacu. Lugar que tem cachoeira pra caramba, tem muitas cachoeiras, acho que é umas 8, e é lugar turístico. Até vou pôr aí na descrição aí, depois se quiser dar uma olhada na descrição aí, onde fica. E Nova Friburgo fica perto já de Cachoeiras de Macacu, que é uma cidade. E o nome da serra ali é Serra da Cachoeira de Macacu, Rio de Janeiro. Ó, dá pra perceber aqui que, né, o lugar aqui é... Nós estamos a 1.100 metros de altura do nível do mar. E aqui em 2011 ou foi 2014, encheu de água aqui, que passou pra cima desse... Olha, pra cima desse coisa verde aí, ó. 2011 ou 14, uma coisa assim. Então, porque aqui é, nós estamos no alto, mas é um alto que ainda tem montanhas em volta. Aqui eu não sei pra onde ela escorre, porque diz que encheu de água pra cima desse muro aí, desse muro rosa, pensou? E essa água desse rio tá escorrendo pra onde? Curiosidade, né? Ó, o posto aqui é tudo baixinho e pequeno, não cabe carreta aqui. Só aquele posto lá atrás que tá desativado, né, e servia de estacionamento. Senão, tá.
tava enrolado. Daqui a pouco vamos passar pelo centro da cidade. Passei de noite aqui, nossa, chovendo na subida lá devagarinho, não dava para enxergar nada quase. Agora vai dar para ver melhor, né? A noite eu não gravei porque a noite é ruim, não dá para enxergar nada. A rodovia marca 50 por hora. José Aparecido e o Nilson e a Denise e o Milton de Birigui e quem mais? E tem mais gente aí que pediu vídeo longo, vamos ver se esse aqui vai dar. Um abraço pra vocês aí, fica com Deus. Pega a carona aí. Compartilha aí pros amigos e mostra a Nova Friburgo, para quem não conhece. Obrigado aí pela curtida também. E você que está chegando agora aí, puder curtir e se inscrever aí para ver o próximo vídeo, se você gostar. Agradeço aí. Um abraço a você também que tá chegando. Ó, o motoqueiro passou ali, passou do lado direito, saindo de baixo do caminhão. Teresópolis, entra pra direita aqui, vai pra Teresópolis. Não lembro, eu acho que Teresópolis eu nunca fui, né? Mas sempre tá tendo um lugar que eu nunca fui. Aproveito para registrar, né? Mostrar para vocês aí. Quem não conhece, fica conhecendo um pedacinho. Você vai ver a serra ali, que pelo menos para subir eu achei muito comprido. Vamos ver para descer. Cheio de curva, nossa. Eu acho que a mais comprida que eu já passei foi essa, viu? 22 quilômetros. Tem a de Santos ali, que ela é comprida também. Mas a de Santos eu não achei. Eu achei essa aqui mais pesada, mais fechada. Vamos ver agora de dia, né? Teve uma serra também na Bahia, que é a Serra da Mangabeira. Aquela lá eu não gravei também. Mas ela é 11 quilômetros de subida. E quando você acha que está acabando, aí a subida fica mais inclinada ainda. Igual essa aqui. Essa aqui eu achava que estava acabando. Não estava nem na metade ainda. Sempre a primeira vez quando você vai num lugar é mais longe. Depois para voltar parece que é mais perto e é a mesma distância, né? Interessante. Vibrando aqui da gavetinha.
Já tem um toquinho, já parou. Carreta lá na frente, eu vou ter que ir um pouquinho para a esquerda. Espero que as pessoas que estejam atrás entendam. E beleza. Não tem lugar para parar. A pessoa para em cima da calçada e desse sinaleiro, acho que dá a impressão que a carreta nem vai passar embaixo. 4,40 metros de altura. Começou a dar uma garoinha aqui. É para a esquerda ali, vai para o centro. Nós já estamos passando na beirada do centro. Vamos passar também no centro, na paralela do centro aqui. Não passa muito caminhão aqui não, que eu não tô vendo, só tô vendo eu aqui de caminhão aqui. Deve passar pouco. Pra direita ali vai uns 300 metros, 400, já é montanha. Aqui é longe da praia, porque estamos em cima da montanha. Friburgo Shopping Estacionamento. Aí do lado esquerdo aí tem o Shopping. Shopping Friburgo. Aqui é para ser o centrão, o centro. Olaria, Rio de Janeiro, entra à esquerda aqui.
Niterói, Rio de Janeiro. Outra esquerda. Passando pelo centro. Acompanhando o fluxo, né? Nem devagarinho, nem correndo. Acompanhando o pessoal que está andando aí. 14, Rio de Janeiro à direita. Pegar a direita. Acabou a cidade, ainda tem mais um pedacinho ali. Já emendei, né? Falei, não acabou. Não acabou. É que a gente já emenda a palavra, não acabou. Não acabou. Mais um pedacinho aqui. Apelido aqui de Nova Suíça, Suíça. Ó, as montanhas, como é bem alto e frio e é lugar turístico.
posto aí parece um pit stop. Ali eu acho que é a rodoviária do lado esquerdo. Parece um pit stop, porque na avenida já a pessoa para e daí já continua. Agora começa o frio no Brasil inteiro, maio e junho, né? Mas ontem aqui eu admirei. No Rio de Janeiro, eu já passei lá muitas vezes e é sempre quente, mesmo nessa época. Quando a gente chegar lá no Rio, vai estar mais na Baixada, né? Deve estar quente lá. Mas fazer 10 graus na madrugada eu achei muito pra. Rio de Janeiro. Agora tá com 18 graus. Meio-dia e 18. E 18 graus. Tá friozinho, né? Começa a ter umas chácaras, já estamos na saída da cidade, né? Eu já falo chácara porque parece assim, né? Entrado ali. Do lado direito aí, embaixo tem umas casas bonitas, com piscina. Ó, Vila Suíça. É. Hotel. Já é. Lembrando assim, a Suíça, né? Estive lá, eu já vi alguma coisa assim na Suíça, mas alguma imagem, eu não sei se assemelha não, mas quem conhece diz que assemelha, né? Saímos então de Nova Friburgo, no Rio de Janeiro. Agradeço a você por assistir. Obrigado pela sua companhia na carona. Seja sempre bem-vindo. Olha a cachoeira ali do lado, não deu para filmar, mas é bonito, hein? Tem bastante cachoeira por aqui. Então vou ficando por aqui, até a próxima. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, seu comentário, se inscreva e até a próxima. Obrigado, fica com Deus.